Estamos de volta, olha, mais da metade da população brasileira a partir dos 60 anos continua firme no mercado de trabalho. No Brasil inteiro, 650 mil idosos são donos do próprio negócio. Na nossa região, exemplos não faltam de gente que chegou à terceira idade cheia de vontade de empreender. O seu Li é de uma geração empreendedora muito mais experiente, um senhor dos negócios. Aos 66 anos, é um idoso que não gosta de ficar muito tempo parado. Prova disso é a rotina agitada. Além de ter uma academia de artes marciais e realizar atendimentos de acupuntura e massagens, é dono de 3 franquias de bebidas em São José dos Campos. A última foi aberta em novembro do ano passado. Se a gente fica parado, já fica doente. Mas essa aposentadoria é muito pouco. A gente não tem como sobreviver. Por isso a gente continua tendo isso para trabalhar. Melhor para ainda. E o seu Li não é um caso à parte. Em todo o país, cerca de 650 mil idosos possuem o próprio negócio, o que corresponde a 3% dos empreendedores. Dados do IBGE apontam que entre 2005 e 2015, o número de pessoas com mais de 60 anos aumentou 14%. E nesse ritmo, cresceu também a participação de gente da terceira idade com alguma ocupação. Saltou de 47,6% para 52,3%. Um levantamento do Ministério do Trabalho mostra que de 2010 a 2015, o número de pessoas entre 50 e 64 anos no mercado formal de trabalho cresceu cerca de 30%. Para esse especialista, os principais motivos são a necessidade de aumentar a renda e a vontade de permanecer ativo. Os rendimentos hoje da aposentadoria do governo, ele não é suficiente, então a pessoa precisa complementar a sua renda. Então a maioria volta por necessidade. O segundo, também muito importante, é que as pessoas querem se sentir produtivos. Não se sentem bem, se sentem abandonados quando ficam parados. O terceiro é estar conectado, estar em atividade. Isso aumenta a autoestima, aumenta a qualidade de vida. E um quarto, que aí é preocupante, é que uma pequena parte da população, principalmente da classe C, D e E, eles voltam ao trabalho para complementar a renda da família. O especialista alerta que quem pretende continuar trabalhando mesmo depois de aposentado não deve pensar apenas na questão financeira. Se você puder conciliar o desejo com a necessidade, é o melhor dos mundos. Você fazer aquilo que você gosta, aquilo que você sonha, aquilo que você se sente feliz, isso realmente vai te dar prazer. Vai te dar, aumenta a sua autoestima, aumenta a qualidade de vida. E qualidade de vida é um fator super importante, porque nós temos a expectativa de vida da população aumentando, então você vai se sentir feliz e, consequentemente, você deverá passar mais tempo em atividade. E disso o seu Li entende, tanto que não pretende parar tão cedo. Pelo contrário, a possibilidade de expandir ainda mais o negócio é bem cogitada por aqui. Importante, faça uma coisa que você gosta. Eu vou sentir mais prazer, faz bem para mim, senão fica doente. E será que vem chuva com frente fria por aí? Vamos aos detalhes do mapa da Somar Meteorologia. O tempo já mudou nesta sexta-feira e agora à tarde pode chover em toda a região. As temperaturas já não sobem tanto. Em Santo Antônio do Pinhal, máxima de 24 graus. No Vale, a possibilidade de chuva é maior nas cidades mais próximas da capital. Os termômetros atingem 26 graus em Jacareí, Cruzeiro e Bananal e 27 em Taubaté. No litoral norte, muitas nuvens e chuva à tarde, variação de 18 a 24 graus. Paraibuna pode ter pancadas de chuva agora à tarde, terá máxima de 25 graus. O final de semana segue com tempo instável e possibilidade de trovoadas. Ubatuba pode ter chuva entre a tarde e a noite. Amanhã o sol reaparece, mas à tarde volta a chover, máximas de 26 graus. O jornalismo da Band Vale vai exibir uma série especial sobre os 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida nas águas do Rio Paraíba do Sul. A santa, sinal de devoção no Brasil inteiro, foi encontrada quebrada em duas partes em 1717. Entre as reportagens que a gente exibir, uma delas vai contar a história de graça alcançada pelos nossos telespectadores. Então conte o seu milagre pra gente. Envie um vídeo para o nosso aplicativo Você na Band Vale. Baixe agora, ele é de graça.
graça e está disponível para Android e iOS. Participe! Depois do intervalo, a agenda cultural, já que hoje é sexta-feira, está cheio de dicas para você. A gente volta já, agora 1h08.